É, agora é o voo duplo da Vitória. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Primeiro voo duplo realizado aqui no Pico Pedra do Tibúrcio. Estamos a postos. Aqui tá muito em cima pra virar pro grupo, sabe? O cara tem que correr. Vai correr, tá na pedra de jala.